Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Estou mais uma vez gravando vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui com dois processadores. Todos os dois estavam com problema. Esse aqui não estava rodando as pecinhas e o de cá tinha travado a cordinha. E eu não sabia como consertar. Eu achei que eu teria que jogar fora e comprar outro. Aí o meu filho, fuçando aqui, descobriu como consertar. Então eu vou mostrar para vocês como abrir esse processador para consertar. Esse aqui tinha travado, puxa aqui, meu filho, ele tinha travado essa cordinha, ó, ele não ia. Aí ele conseguiu destravar. O de cá não rodava as hélices aqui de baixo. Então, ele consertou também. Ele vai abrir aqui com vocês, vou mostrar caso os seus rebente a cordinha, caso aconteça o que aconteceu com o meu, como consertar e não precisar de jogar fora, né, gente? Porque, olha, ele tá em estado ótimo e simplesmente eu pensei, meu Deus, vou ter que comprar outro. Isso que é muito útil, né, na cozinha, pra você picar um alho bem rapidinho, uma cebola, um tempero. Então, esse aqui é indispensável na cozinha e eu tenho esse aqui, né, que é um modelo totalmente diferente do de cá, mas com a mesma proposta. Esse aqui, olha, abre aqui. Ele tem apenas, olha, ele é bem pequenininho mesmo, dá pra vocês terem a noção aqui, olha. Pequenininho mesmo, esse aqui, bem pequenininho. O de cá já é grande, olha. Tá vendo? Duas lâminas só aqui, olha. Apenas duas lâminas. Esse aqui não, esse aqui já é maiorzinho com mais lâminas. Esse aqui, gente, foi um presente que eu ganhei de uma seguidora, da Janete. Inclusive, beijo pra você, Janete. Deus abençoe sua vida. Então, foi um recebido pro canal que eu ganhei dela. Esse outro aqui, gente, eu comprei no site da Shopee. Tava bem baratinho. E esse aqui foi o meu primeiro processador que eu ganhei da Janete. E não gostaria de desfazer dele de jeito nenhum, uma vez que foi presente, né? Então, eu vou deixar aqui o meu filho gravando pra vocês e explicando como abrir, tá bom? E já já eu volto com vocês. Então, gente, para abrir vai precisar de apenas, olha, uma faca. Ele pegou uma faquinha assim com a pontinha bem fina. Vocês procurem na casa de vocês uma faquinha bem fina. E a gente abre por onde, meu filho? Aqui, ó. Vendo que tem aqui tipo um relevozinho? Ah, gente, ele tá falando aqui que tem um relevo. Então, vocês vão colocar a faca nesse relevo. Aí, ó, tá esse movimento aqui, ó. Qual movimento que é? Ó. Mais puxando pro lado, ó, tá vendo? Aham. Levantar essa quina. Aham. Aí você coloca lá por dentro. Olha, gente, ele disse assim, que vocês colocam a faca aqui, puxando pro lado, sentido a você, né? É. Sentido dele aqui que tá puxando, olha. Aqui, ó, aqui tem uma trava. Fala aqui, meu filho, fala mais alto. Ó, aqui tem uma trava, né? E aqui tem tipo essa orelhinha aqui, ó. Essa orelhinha vai por cima da trava. Aí tem que fazer, pegar a trava por baixo e jogar ela pra cima. Ah, tá. Gente, então é pegar essa travinha aqui e jogar pra cima aqui, que você, olha, já tá praticamente aberto. Aí você fazer a mesma coisa em outro só. Gente, nós acabou de consertar o meu agora, então vocês vão ver que ele tá até sujo por dentro, porque eu nem sabia que dava pra abrir isso, gente, pra lavar. Olha, então aqui, olha, tá bem assim. É até bom que é uma coisa legal também pra tá lavando, né? É. O meu eu nunca lavei por dentro, porque eu não sabia que podia abrir. Então, olha que legal. Depois eu vou até lavar. Olha aqui dentro. O problema desse aqui era essas pecinhas que tinha saído. Ó. Qual pecinha? Ah, sim, gente. Aqui. Essas ligação aqui, tipo, essas duas pecinhas aqui, gente, que tinha soltado, por isso que não rodava a hélice. E agora? Essa colocar aqui. Mas caso a cordinha arrebente, como que a pessoa faz pra consertar? Se não me engano, a pessoa compra essa rondando aqui. Ou, quando arrebenta, né? É só puxar esse nó aqui, ó. Aham. Trocar a cordinha, né? Enrola de novo e dá outro nó aqui na ponta. Viu, gente? Vocês podem, talvez, até substituir com a cordinha de nylon que vocês tiverem na casa de vocês. É só puxar aqui, ó, e desata o nó e coloca novamente, passa a cordinha aqui por dentro e dá um outro nozinho e dá tudo certo. Então, no caso, como que você vai fazer agora? Aí aqui, ó, tem esse buraquinho, né? Ah, tá, tem os buraquinhos, gente, colocar, tem olha. aqui o pininho dele. Aham, então coloca pra aí gente ver. Essa parte maior pra baixo. Qual parte? Essa aqui, ó. Também que tem tipo uma... Sim. É pra baixo. Aham. Aí essa é pra cada lado, né? Botou aqui, ó. Coloca pra baixo, gente. Aí tá vendo que ficou assim? Sim. Aí isso aqui tem que encostar aqui, ó. Aqui. Aí volta ao contrário. Ah, sim, aham. Mesma coisa do outro lado. Mesma coisa do outro lado, tá, gente? Vocês colocam do lado aí você roda e vira aqui, pro outro lado contrário. Aí não pode ficar assim, não. Pode não? Não, aí tem que encostar lá, ó.
Ele tem que encostar nesse vãozinho aqui. Ah, tá, gente. Então, ele tem que encostar bem aqui, o que tá dizendo. Não pode ficar assim. Ele não pode ficar assim, não, gente. Então, no caso, devagar. Vai. É isso. Isso aí, gente. Agora é só montar novamente. Aí você encosta aqui por cima. Agora vai encaixar novamente e vai isso. fechar. Fecha pra gente ver. Depois, gente, eu vou desmontar pra lavar. Pra fechar, é só alinhar as orelhinhas de novo. Alinha as orelhinhas. Né, a travinha. As travinhas, aham. E aperta. E faz a pressão. Devagar, Só pressão. Muito simples, né? Agora, puxa pra me ver. Tenta colocar aqui pra gente ver se vai puxar normal. Gente, não consegui cortar alho de jeito nenhum hoje. Tava todo emperrado. Vai. Ai, gente, tá novo aí, olha. Não precisa de jogar fora. Vou conseguir guardar esse presente da Janete aí por muito tempo e ser útil pra mim. Agora o outro aqui, um modelo diferente, olha. Como que abre ele. Esse aqui já abre pela lateral, ó. Olha, gente, ele já abre pela lateral, que ele é modelo diferente. Isso aqui, né, meu filho? Olha. É, tem a linha aqui, ó. Ah, sim. Aí aqui é a mesma coisa. Colocou lá. Deixa eu ver, peraí. Tá, gente, tem a travinha aí também? Tem. Deixa eu ver onde tá a travinha dele. A travinha dá pra ver por aqui. Olha, gente, é mais ou menos no rumo que tem um encaixe aqui do copinho, né? Onde você trava o copo. Então, é mais ou menos por aí que tá a travinha. Ele vai abrir. Colocou. Mais perto aqui. Olha lá, gente, já vi a travinha já. Vendo a orelhinha lá. Uhum. Aí segura com o dedo pra não voltar. Sim, segura com... Tá falando aqui de não, que se vocês abrir o vãozinho aqui, olha, você segura com o dedo pra não voltar. E vem aqui. Mesmo jeito. É. Vai devagarzinho pra não quebrar nada. Devagar pra não quebrar, tá, gente, que tá falando aqui. Porque é bem frágil, né, a pecinha. E pronto, aí, olha. Aqui é o mesmo sistema. O mesmo sistema do outro, olha. Encaixe, pecinha. Então, pelo que eu entendi, eu tenho esses dois modelos, todos são basicamente a mesma coisa. É, se for olhar bem, tem um desenho aqui, né? Olha, gente, como que é, Gustavo? Tem esse desenho aqui, ó, nessa peça. Sim. E essa, tipo assim, por exemplo, quando isso aqui, ele encosta aqui, ela roda, ó, Aham. e trava na volta, Sim, entendeu? sim. Então, quando a pessoa puxa, Sim. ele roda nesse sentido aqui, ó. Quando a pessoa puxa, a gente tá falando que roda nesse sentido aqui, né, olha. É. Nunca assim, ó. Não, tem que bater aqui e trava nessa esquina, ó. Isso, gente. Se for o contrário, ele trava, ó. Então tem que ser assim, ó. É. Sentido horário. Isso. Aí, Sentido horário, tá, gente? só encostar aqui por cima. Não encaixa, é só encostar. É só essa pecinha aqui, gente, já não é encaixada nem nada. Ela é só colocada, um apoio, só apoiado aí. Aí agora aqui fecha. Essa peça aqui que trava tudo. É, aí do mesmo jeito, né? Tem, ó. Esse aqui, a orelhinha fica aqui, ó. Tem esse pininho. Sim. E lá dentro, se olhar bem, tem tipo como se fosse um buraquinho. Ah, sim, tem mesmo um buraquinho aí. Que ele encaixa lá. Aí, né? A orelhinha pra baixo. Orelhinha pra baixo. A linha lá no buraquinho, mais ou menos. A linha direitinho. Esse aqui, vamos ver se por pressão. Por pressão eu não costumei, não. Esse é com o quê? Aí é bom usar a faca. Deixa eu só arrumar aqui. Soltou? Uhum. Tá vendo, gente? Ele já soltou no que foi encaixar, ó. É bem frágil. É bem frágil que ele tá falando. É uma pecinha muito assim, simples, né? A engrenagem do... Uhum. Tá vendo? Aqui tá vendo, é melhor. Qualquer cordinha acho que dá pra colocar. Não, se arrebentar, eu acredito também que dê pra substituir qualquer cordinha desse estilo aqui, gente. Costuma vir alguma bermuda, algum calção, costuma ter essas cordinhas que a gente pode estar reaproveitando. Pra estar trocando, né? Pra não jogar fora o processador. Encaixou? Encaixou nada. Esse é na base da pressão ou na base da faca? É bom usar a faca pra não quebrar, pra poder ajudar a entrar. Esse aqui, gente, o osso só na pressão vai. Esse aqui precisa de auxílio da faca pra fechar, olha. Cadê o outro? A linha certinho. Só que esse aqui é meio difícil de saber, porque não tem como você ter uma referência. Esse aqui é um pouquinho mais complicado, gente, pra fechar, mas dá pra travar também. Né, se você abrir aqui de novo. Pode fazer também até que colocar e rodar assim, ó. Ah, Não, é. Ele vai entrar, ela vai sentir ele entrar, entrou. Entrou? Travou? Não travou. Aí, gente, o que ele fez aqui? Ele rodou Tirar. novamente, né? Ele vai explicar. Gente, na verdade, esses que estão abrindo junto com vocês, tá? Nós estamos aprendendo junto. Ó,
Desmontou de novo. Ali tá o buraquinho. Sim. E aqui tá a orelhinha. Tá os buraquinhos e a orelhinha pra travar, sim. Aí pode fazer, pode desalinhar a orelhinha, botar ela, tipo assim, perto, né, mais não no buraco. Sim, e rodar. E rodar com um pouquinho de pressão lá. Então roda. Aí vai rodando, ó, vai sentir que vai entrar uma hora, ó. Ó. Sim, isso. Ele fez até um... Ele faz, gente, um tique, tipo assim, um estalozinho. Entrou lá, aí os outros, só apertar. Aí, agora testa pra gente ver se tá tudo certo. Puxa pra me ver. Gente, já tinha travado a cordinha que não puxava de jeito nenhum. Agora puxa pra gente ver. Novo aí, olha. E olha que tá com trincado aqui, olha. Mas nem por isso impede de usar aí por mais um tempo bom aí, ó. Então, tá novo. 2 processadores funcionando. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Tchau, gente!